tenho um animal muito singular. Meio gatinho, meio cordeiro. Tenho um animal muito singular, meio gato, meio cordeiro, meio gatinho, meio carneiro. Não tem graça nenhuma, não tem sentido algum, não tem, na verdade, a mínima nada. Devorou? Quem é este mártir digno de compaixão? Este mártir de elevada ambição, boa vontade e grande negação de si mesmo. A orquestra! Precisávamos dormir todos num cubículo. O artista voa, se lança perigosamente. Tenho um animal muito singular. Eu o condeno à morte por afogamento!